Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma receita do canal Sobrevivência e Terapia. Eu sou a Cláudia e hoje vou estar preparando mais uma receita e dividindo com vocês. Hoje então vou fazer um requeijão cremoso feito com kefir. Para quem não conhece, o kefir são micro-organismos vivos que a gente transforma o leite em iogurte natural, tá? Então, o que eu vou fazer, pessoal? Aqui eu tenho esse que eu já acabei de tirar o soro dele. Olha a consistência desse requeijão, pessoal. Olha isso, tá? Então, vamos começar com o passo a passo. Eu tenho aqui o meu iogurte, o meu kefir, que está há 24 horas com 300 ml de leite. E ele já está nessa consistência, ó. O iogurte, o kefir, a gente nunca pode colocar metal. Então, sempre trabalhar ele com uma colher de plástico, com coador, peneira de plástico, pote plástico ou vidro, tá bom? Então, deixa eu mostrar primeiro para vocês o passo a passo, o que eu vou precisar para fazer esse iogurte que eu vou transformar em requeijão cremoso. Aqui eu tenho, pessoal, o soro que saiu desse aqui, ó, tá? A mesma quantidade que eu tenho aqui de leite, eu transformei neste requeijão, que falta temperar ainda, e sobrou esse soro. Deixa eu mostrar para vocês. Tenho aqui, pessoal, um potinho plástico que todo mundo tem em casa, que eu furei ele, ó, tem dois. Para fazer queijo, pessoal, queijo frescal eu faço e coloco nesse potinho. Sem custo nenhum, pessoal. São potes descartáveis que eu furei com a ajuda de um garfo quente e fiz esses dois potinhos e faço muito queijinho neles, tá? Então, aqui eu tenho o soro que saiu do meu iogurte de ontem para hoje, pessoal. Ficou na geladeira. Deixa eu botar aqui no copo para vocês verem. Não desprezam esse soro, pessoal. Esse soro você pode estar utilizando em pão, em bolo. Você pode dar para os seus animaizinhos, ele é riquíssimo em proteínas, até para as plantas, pessoal. Se você não tem o que fazer com ele, dê para a sua plantinha que ela vai lhe agradecer, tá? É riquíssimo, nunca jogam fora, dá para fazer mil e uma coisas com esse soro do leite, tá? Então, vou deixar aqui de ladinho. E agora, então, vamos dar início. Tenho o potinho, tenho esse pote maior. Eu tenho um paninho que eu uso só para fazer queijo. Quando eu não estou utilizando ele, eu lavo ele, eu coloco num saquinho plástico e guardo no meu freezer. Eu não deixo ele em contato com outras roupas, eu não lavo ele com sabão junto com outras roupas. Eu lavo ele e guardo ele molhado ainda num saquinho plástico e congelo ele. Quando eu preciso, ele está lá, só para isso, tá? Então, vou colocar aqui esse meu paninho, que é o meu paninho do queijo. Se você quiser, você pode estar fazendo num coador de café também, pessoal. Mas eu faço aqui porque é o meu jeito de fazer, é a minha maneira de fazer. Então, é por isso que eu vou continuar fazendo aqui e indico para quem quiser fazer, só ter cuidado para esse pano se só para isso, tá? Então, vou colocar aqui o meu potinho e vou coar. Vou derrubar, na verdade, o meu iogurte. Eu só tenho que tirar aqui a mudinha dele, ó. Que ele está aqui, ó. Isso aqui é a mudinha do meu kefir, pessoal. Olha isso. Para quem não conhece, deixa eu botar aqui no pratinho para vocês verem. É, são grãozinhos brancos, são seres vivos, pessoal. Ele se alimenta do leite e ele se transforma em iogurte. Aí, a partir daí, desse iogurte, aqui é um iogurte, ó, olha a consistência. É um iogurte natural, que eu posso estar transformando em muitas receitas. Eu vou mostrar para vocês como fazer queijo frescal, como fazer um iogurte tipo grego, muitas outras receitas, bolos, pães. Continuem nos acompanhando, se inscrevam no nosso canal, que vai ter muitas outras receitas a partir do kefir, pessoal. Natural, probiótico, faz muito bem para o intestino, pessoal, ajuda no intestino, é tudo de bom, ajuda em dietas de emagrecimento,
Muito bom mesmo, super recomendo. O que que eu vou fazer agora com essa parte aqui? Bom, essa parte eu tenho que lavar o meu vidro. Ainda tá uma mudinha pequena, pessoal, por isso que o vidro é pequeno. Na medida que ela for aumentando, porque essa minha muda faz uma semana que eu descongelei. Eu sempre mantenho uma mudinha congelada para não perder depois com o passar do tempo. Então, eu tinha ela congelada, eu descongelei e eu vou alimentando ela todos os dias. 24 horas depois, eu tenho o meu leite transformado em iogurte natural, tá? Agora eu vou lavar ela. Lavar que eu digo, eu passo ela no leite para limpar aqui, ó. Ela fica bem limpinha, ó, porque ela fica com uma certa gosma, ó, pessoal. É bem característico dele. Se você tiver uma água que não for clorada, você pode estar lavando na água. Eu lavo no leite, tá? Passo um pouquinho de leite, lavo o meu vidro, coloco de volta no vidro, encho com leite, temperatura ambiente e deixo aí até amanhã. Amanhã eu faço mais alguma coisa, tá? Então isso eu deixo de lado. E aqui, pessoal, eu vou deixar esse meu iogurte nesse potinho que tem o outro pote, ó, dou uma enroladinha. Esse aqui vai ficar temperatura ambiente, tá? E esse aqui vai para geladeira. Ele vai dessorar, pessoal. E amanhã ele vai sair, separar o soro da parte sólida. E aí eu vou transformar em uma outra receita. A partir daqui eu posso fazer um queijo cremoso, posso fazer queijo tipo frescal. Posso fazer o iogurte grego, que eu vou mostrar para vocês como que faz. E hoje eu vou fazer então um requeijão. Esse aqui agora guardo na geladeira, tá? Esse aqui que tem o ser vivo, que eu vou lavar, vou voltar ele para o vidro, fica fora da geladeira. Lembram sempre de cobrir. Se você não quer que ele fique muito ácido, cubra com um paninho, cubra com uma redinha de cabelo, com guardanapo de papel, tá? Se você quiser ele mais forte, pode colocar a tampa. Então, aí fica a seu gosto. Aqui o soro e aqui vamos temperar então o nosso requeijão cremoso. Sal a gosto, pessoal. Uma pitadinha de sal, porque é pouquinha quantidade. Eu devo ter aqui umas 100 gramas, 150 gramas. Vou colocar um pouquinho de chimichurri. Aqui o tempero a gosto, tá? Você pode colocar orégano, você pode colocar o que você gostar, pessoal. Use o seu tempero preferido. E um pouquinho de pimenta, pessoal. Esse requeijão com uma torradinha, vocês não fazem ideia. É muito melhor do que o requeijão comprado, gente. Não coloco gordura, porque só a gordura do leite, eu usei o leite integral. É o suficiente, pessoal. Não precisa colocar manteiga, não precisa colocar azeite, não precisa colocar nada. É só misturar bem que ele vai ficar com a cremosidade necessária. E olha que maravilha, gente. Isso aqui é dos deuses. Olha a consistência. É pouquinho, porque eu tenho pouco leite, conforme eu falei. É pouco leite que tinha inicialmente, era 300 ml. E deve ter dado umas 150 gramas de requeijão. Então, essa era a minha dica de hoje, pessoal. Uma dica de requeijão cremoso, caseiro, feito com kefir, que ficou essa maravilha. Então, aqui, ó. Coloquei uma torradinha, uma bolachinha. Para mostrar para vocês, olha a consistência desse requeijão, pessoal. Não precisa falar mais nada. E o sabor é esplêndido, maravilhoso. Olha isso, pessoal. Tudo de bom. As próximas receitas, muitas outras com kefir. Aqui já lavei a minha mudinha, já preenchi com leite integral. Mais umas duas, três vezes e eu aumento o tamanho do meu vidro. Coloco aqui um papel toalha, amarro e amanhã de noite eu faço mais uma receita. Bem simples, bem fácil e que faz muito bem para a nossa saúde.
Então, por hoje era essa dica, pessoal, uma receitinha rápida. Esse meu aqui que eu retirei hoje vai ficar na geladeira, já tá dessorando, já tá saindo a aguinha ali embaixo. E amanhã vamos ter mais um pouco de requeijão ou alguma outra coisa. Mais uma vez, convido vocês a nos acompanharem nessa caminhada. Se inscrevam no nosso canal, nos sigam na nossa página, que vai ter muitas outras receitas, não só de kefir, mas de todas as receitas que eu faço aqui na minha casa. Um forte abraço, ficam com Deus e até o próximo vídeo.